The absurdities do you face is that people admire you and I way above our. Well, I don't think I've ever eaten a fish. Do you feel that happening? And I'm wondering. I actually was wondering the other day. I was being chased by some paparazzi. Is this the revolt? Is the revolt? Você falasse pra gente qual é a importância que essa não, gente não, tá errado, sua, a sua pergunta tá errada. Ah, então como é que é? Quem é a Cindy? Quem é a Cindy pra você? Só isso. Tá, então tá, fala aí pra mim. E ela sempre foi uma criança muito saudável, linda, maravilhosa, que todo mundo queria pegar. Sempre foi muito admirada por todos e parecia uma bonequinha, ela nasceu com 3,8 kg. Depois da morte da minha mãe, ela foi uma pessoa muito importante na minha vida. Todos os momentos, tanto bons quanto ruins, ela estava presente. Ternura, alegria, acho que são as duas principais qualidades que a Cindy me lembra. Alegria e ternura. Ela está sempre rindo e é sempre muito negra. Eu só lembro de você, assim, uma pessoa que, tipo, não só sorria muito, mas uma pessoa que, tipo, gargalhava que nem uma louca e que era aquele tipo de gargalhada que fazia todo mundo rir. Então, eu espero que você continue, assim, esse tipo de pessoa que traz a gargalhada, que, na verdade, é a alegria na vida das pessoas, né? A gente se conheceu no CEUB em 2006, 2007, não sei. Mas ela não dava moral, não. Ela não tava nem aí pra mim, ela só queria saber da galera do fundão e tal. Mas aí um dia a gente começou a conversar, e aí ela me falou da vida dela, e eu também não gosto quase de falar nada, a gente ficou trocando uma figurinha lá, e depois disso foi só, assim, amizade total, só alegria, foi bom demais ter conhecido. Ah, Cindy é uma amigona, assim, é uma pessoa especialíssima pra mim, ela sabe o quanto que ela é especial, foi a pessoa que, nossa, uma amizade de tanto que eu jamais podia imaginar, que, né? Geralmente a gente faz bons amigos na faculdade e tal, mas não imaginava, assim. Ainda mais porque eu cheguei em Brasília, não conhecia ninguém e tal. Pensei, ah, esse pessoal aqui, né, tipo, tá nem aí não. Mas a galera de CEUB eu acho que é muito unida mesmo. E a Cindy é uma, assim, ela tem instinto maternal, é mãezona, acolhedora, gente boníssima, boníssima, que eu amo muito de paixão mesmo, assim. Pessoa super especial, super. Todos os momentos com a Cindy são divertidos, engraçados, maravilhosos e um aprendizado. É. Ela é hilária, simplesmente. É louca como ninguém, mas todo mundo a ama. É impressionante. É impossível não amar essa menina. É, a Cindy é uma horrorosa. Feiosa, chata. É a melhor cunhada aqui. Eu sei que... Eu percebi que eu tenho muita afinidade com a Cindy com relação a sempre. Nós somos ambas muito sonhadoras, muito exageradas nas coisas. E é isso que eu gosto na Cindy. Ela quando ela quer uma coisa, ela se joga para aquilo. Não importa se vai dar errado, se é difícil, ela vai. E o que eu admiro na Cindy é isso, porque eu me identifico muito com ela. Quando a gente quer uma coisa, a gente vai atrás e ela tem aquele jeito de se jogar também tanto nos planos, nos sonhos, quanto nas relações. Ela se joga pros amigos, ela se doa. E eu gosto muito disso na Cindy, porque a gente tem essa coisa em comum, assim. O exagero, talvez. Muita gente chama de exagero, mas eu chamo de dedicação, de determinação, que é o que falta nesse mundo, eu acho. Então, eu conheci a Cindy na faculdade. E no início a gente não era muito amiga, porque eu era meio nerd, sentava na frente e ela era da galera lá do fundão. Mas depois, com as viagens da faculdade e os churrascos na casa dela, a gente foi se conhecendo mais e viu que a gente tinha muita coisa em comum. E você? Pra mim foi aquilo, eu conheci a Cindy porque era uma amiga de corredor da faculdade. Exatamente, ela estudava com a minha prima e era amiga de um amigo meu, namorada de um colega e amiga de outro amigo. Então não tinha como eu não conhecer a Cindy. Tava ali, eu tinha que esbarrar ela, nela em algum momento. A Cindy é uma figura.
Pois é, semana passada, por exemplo, ela me deu uma mordida. mostrei que eu tava com... Tá, o roxão aqui. Mas quando o quê? Ela falou que tava com muita saudade de mim, que eu cheguei de viagem e não fui falar com ela. Ela, ai, quando eu te ver eu vou te dar uma mordida. Eu achei que ela tava brincando. Aí eu cheguei, e sim, de beleza? Ela, beleza, pá, na minha boca. Ela ficou com vergonha da gente, porque ela não quis dançar o dia. Todo mundo dançando de samba, ela ficou de longe, porque enfim, ela não se mistura com a gente. Ponto pra Cindy, então. É, pois é. Viagem junto com o pessoal do CEUB, foi muito legal. Acho que foi a partir desse momento que a gente começou a ficar mais amiga, quando a gente foi pra Ouro Preto, que foi uma viagem inesquecível, assim, foi muito bacana. E eu me lembro de uma vez, que foi já nesse apartamento que a gente mora aqui, tava eu, ela e uma amiga minha, a Tereza. E ela ficou simplesmente nervosa com a Cindy. A gente deu muitas risadas juntos. Foi uma tarde muito gostosa. Eu acho que... não sei. A gente já deu muitas risadas juntos. Mas esse dia a gente tava sozinho, só nós três. E foi o dia que a gente mais se divertiu, eu acho. E mais que a gente mais deu risada. Tava na casa do Igor. Eu, a Cindy e o Alex. Tava tendo uma festinha. Cara, aquele dia foi o dia mais louco, mais engraçado da minha vida. É, a primeira viagem que a gente fez junto na escola, na faculdade, foi pra Ouro Preto. E aí, e lá em Ouro Preto, a gente ficou no mesmo quarto, eu acho. E assim a gente, tipo, não dormia. Porque todo mundo ia pro quarto pra conversar com ela. Eu lembro que a Carol tava no nosso quarto também. Então ela virava à noite, no outro dia, quando a gente tinha que visitar as igrejas, ela ficava dormindo. Isso aconteceu depois, em São Paulo também, quando ela foi pra uma boate gay com o Fernando. E chegou no outro dia e não conseguiu ir pra atividade de manhã. Então, assim, essas viagens e depois a época da monografia, que foi quando a gente se aproximou mais ainda, porque... nós duas gostamos muito de literatura, a gente tinha a mesma orientadora, né? Então, nessa época, a gente ficou muito companheira. E, além de discutir os aspectos literários, a gente discutia muito os nossos projetos de vida, né? E, assim, isso foi muito bom, porque me fez ver que a Cindy é uma pessoa muito companheira. Ela ajuda muito todo mundo, até quem ela mal conhece. E eu conheci você há 4 anos atrás. Como a primeira vez que eu conheci você foi na fila para tirar uma cópia, né? Depois da aula, toda a turma, você, Fernando, a Ivone, Marco, todo o pessoal na fila para pegar uma apostila. Daí eu era muito tímido, eu ficava muito calado. Não quase conversava com ninguém. Aí, o primeiro contato que teve comigo foi você. Então, todo o pessoal tava fazendo uma gargalhada, falando uma conversa em geral, ao redor, que eu não existia nada, sabe? Aí, eu ficava como fosse um peixe fora da água. Aí você me observou como que eu estava muito quieto. Aí você veio em mim e começou a conversar. Aí você abriu comigo, eu se abri, sabe? Então foi aí que começou. Durante 4 anos eu tive contato com você. Por exemplo, tem outras pessoas que eu não conseguia comunicar. Mas você é completamente diferente. Você me identia você. Qualquer uma conversa, eu gostava de conversar com você. A gente discutíamos, falamos sobre cinema, falamos sobre sociedade, literatura, tudo que a gente gostava de conversar. Então, gente, muito obrigado. Eu agradeço tudo por você que fez comigo. E agora eu vou desejar um parabéns, que muita felicidade de hoje e para sempre. Agora, só uma coisa.
você vai completar 27 anos, não é? Então, faço 27 pedidos. Cindy, eu te amo. Você não é só meu cunhado, você é minha amiga, você é minha mãe. E eu desejo tudo de bom pra você. Muita felicidade. Eu desejo pra você a beleza do mar, a tranquilidade que ele faz, como você passa pra mim, nas pessoas que vivem com você. E eu desejo também essa fúria que ele tem pra poder superar os obstáculos. Essa grandeza que só o seu coração tem, amigo. Parabéns. Feliz aniversário. É uma pessoa que fez uma grande diferença e marcou muito a minha existência. Eu sou muito grato pelos momentos que a gente viveu e sabe que você tem em mim um amigo. É porque eu te amo muito, você sabe, quero que você saiba disso, que eu senti muita sua falta quando eu estava lá em Boston. Você é uma irmã maravilhosa e eu peço a Deus que te abençoe e te guarde sempre, que você consiga atingir todos os seus objetivos. Pois é, né, filhinha? Outro dia você era uma bebezinha, coisa mais linda, que todo mundo pegava você cheirosa, linda, maravilhosa. E agora você está fazendo 27 anos hoje. Minha filha, eu te desejo toda a felicidade do mundo. Eu te amo demais. Você sabe o tanto que eu sofri para criar vocês três sozinha, né? Cindy é uma das pessoas mais alegres que eu já conheci na minha vida. Assim, ela... A alegria que está nela explode e acaba contagiando todo mundo que está perto dela. Assim. Então, sou muito feliz de tê-la conhecido e poder estar hoje aqui tocando uma música que ela gosta muito, assim, com a ajuda de você. Eita, a gente não ensaiou, Paty. Não, é assim mesmo, o Alec dá um jeito. I suffer from short-term memory loss. Make that.